Guarulhos, que depois a gente vai pegar um avião e ir direto pra Manaus. Pra Manaus. Vamos então? Bora! Que eu espero quando eu acordo na Amazônia. Eu quero abrir qualquer janela e ver isso aqui. Que quando eu cheguei aqui era só mato. Tudo mato, ó. É tudo mato. Tudo mato. Eu espero que continue por muito tempo. Bem pequeno, né, para um Ibis, assim. Bem pequeno. Geralmente... Parece aquele Ibis Budget, assim. Verdade, né? Nossa, é um quarto bem pequenininho. Olha, uma cama... Só. Mas é uma cama, tipo, comprada muito longe. Um bebedinho pequeno, apertadinho. Um armário... Uma vista para a floresta. Aqui, um armáriozinho, TV, mala, nada. Mala. E um banheirito, ar-condicionado, que é bem muito necessário em Manaus. Simbora então? Pegar o carro e andar por aí? Perder a floresta, vamos lá? Quero pro café do Cumã, quero pro almoçar, tambaqui, sobremesa vai, jatobá, rede pra embalar e dormir. Eu quero pro café do Cumã, quero pro almoçar, tambaqui, sobremesa vai, jatobá, rede pra embalar. Todo mundo preocupado com o calor e eu preocupada sempre com o quê? Com a água. Sabor da água. Porque quando a gente viaja, vai para um lugar diferente ou muito diferente, a gente não acha as águas que a gente acha na nossa região. Água crim você não acha na nossa região? Água crim, por exemplo, não acha. E aí o que acontece? Até tinha uma água que tem na nossa região, mas a gente sabe que é uma água que tem um gostinho salgado. É um gosto estranho, assim. Vamos ver. Nada experimentando as águas no mundo. No mundo. O mundo é fogo. Eu tô intimidada.
mais densa. A textura é de água de coco, mas o gosto é normal. É. Viu? Será que é de rio? Sei lá, o que é isso? Fonte mineral, tá escrito. Água. Água mineral direto da Amazônia. Ou não? É, fonte Amazon 2. Água. Agora a gente tá indo pro Novo Airão, que dizem que é um dos lugares mais bonitos daqui. Sim. Que é a ponta, na verdade o Novo Airão é a porta de entrada dos arquipélagos, né? De Anavilhanas. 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 O arquipélago de Anavilhanas. E aí no caminho disseram que tem vários restaurantes na beira das prainhas, né? Pretende parar e ver ainda umas belezinhas. Com certeza. A gente perdeu uns restaurantes legais no caminho, tem... Ficando à beira do rio, daí tem um deckzinho que vai até o meio do rio mesmo. E aí você come assim, parece que você tá flutuando, né? Na água, no rio. E a gente perdeu a entrada justamente porque não tem aviso. Não tem aviso de aqui, é um restaurante. E a entrada não é uma coisa que assim, daqui eu consigo ver a entrada ali na frente, dali 100 metros. É bem em cima, então... E no meio da pista. Avisando o que é as coisas. Não tem placa avisando que o restaurante há 500 metros. Não. E nem que aqui é um restaurante. Uma propaganda, vem cá comer. A gente passou por várias casas avarandadas, lotadas de carro, que a gente fica assim, tá, e aí? É um bar, um restaurante ou é só uma família almoçando? Sim. Na beira do rio, né? Então. Falta informação. Sim. Por um lado ruim, por outro lado talvez esse seja o charme do lugar, né? É, o que acontece é que eu tinha lido na internet isso. Essa rota aqui é do pessoal de Manaus mesmo, que faz pra curtir o final de semana e tudo. Então, são lugares que o pessoal se conhece, né? Mas é aquela coisa, não é preparado pra quem não conhece. É. Já embicamos rumo ao Novo Airão. É, agora pegamos a estrada secundária. Tucupi. Baião de dois. O suco já era, já. O que? Carne bicho? O nome. Taperebá.
Tá? Tapereba. Tapereba. Essa planta é uma nova linha. Eles encostam no rio, só ir tocando. Nossa, é muito alto. É muito alto. Aqui minha vaqueirinha e minha vaqueirinha. Eu tô apaixonado por você, gatinha. E aí, pequeno? Chegamos no Barigão, até que enfim. É verdade. E agora a gente está na Pousada Bela Vista. E o quarto é bonitinho. É bem sei, simples, cara. Mas é todo uma choupana. Assim. Cadeira de balão. Balanço, uns 10 reais. Perfeito. Mosquiteiro, mas tem pé de cacau. Gente, tá tão gostoso. Eu não sei por que tem que ficar aí todo se derretendo. Olha que delícia, tá quente e calmo. Quente? Gente, calma com essas coisas de natureza. Olha que paz interior. A sensação é de sol na seca. Você entrou na sol na seca. Essa é a sensação. Você disse que não precisa de ar-condicionado. Ah, como é chuveiro elétrico, deve ter a opção quente pra você. Você se sentiu falta do outro? Todos os reviews que eu li, eles têm o chuveiro elétrico, mas o chuveiro elétrico geralmente não funciona. Juro? Mas vamos tomar um banho pelando. Era uma vez na Amazônia, a mais bonita floresta. Mata verde, céu azul, a mais imensa floresta. No fundo d'águas e aras, caboclo, lendas e mágoas, e os rios puxando as águas. Gente, sabe o que é mais legal? A pousada é mega simples. Como é simples? Não, simples, como é bonita, linda, né? É linda. Quer dizer, não precisa de muito, né? É. O que é? Pegou, vira pra lá. Passarinho. Passarinho. Acho que é morcego, né? E se for, vambora, né? Ah,
Agora mais uma das minhas gafes, porque eu sou a senhora gafe. O que aconteceu? Vê, olha a revolta dos passarinhos! É morcego. É morcego. I couldn't not turn my love.